sobrar pra mim aqui, ó. Já tô ligado que vai sobrar pra mim, ó. Pra falar, senhor. Vai sobrar pra mim. Vai lembrar do Major, senhor, do vibrador. Vai falar que eu tá que falei que é dele. Baixo, olha só, hein. Tu pode falar um pouco. Olha só, ó. Baixo. Ele chamou ali lá atrás, pá, vai meter o louco. De olha novo? Só, ó. Sim, senhor. Ó. Major, viu que eu... Ó. Pois não, comando. Ó. Major, é o seguinte. Ó. Durante o curso de instrutores... Sabia. Eu da Silva... Capitão. Ai, meu Deus do céu, vou até guardar aqui três aqui. Estavam executando. O nosso queridíssimo Marechal achou um objeto não identificado no alojamento, certo? E um guerreiro. Deu ruim da certo? Eu do senhor saiu correndo agora. Hein? Ser do senhor. Esse eu estou entregando o seu objeto. Agora, nem olhei pra aonde trás. Aonde que esse objeto foi encontrado, tio? Foi no alojamento. No alojamento? Coloca do senhor, guerreiro. Eu só tô repassando, guerreiro. Só tô repassando, guerreiro. Ô, senhor, vou dormir ali, senhor. Vou dormir. Vai meter o pé daqui, velho. Vai meter o pé. Sai, desgramado. Sai, aqui não tem saída, velho. Aqui não tem saída. Sai, aqui não tem saída. Eu vou pegar aqui, ó. Calma. Aqui não tem saída. Calma. Aqui. Ele vai fingir que eu vou pra lá, eu vou pra cá. Lá. Sai. Eu vou pegar não, tio. É ruim, esse major trouxa do caralho. Sai, mano. Eu vou tomar muita porrada, velho. Não tem como. Esse major do caralho vai me pegar, velho. Aí, ele subiu ali, ó. Subiu dando carrinho. Meu Deus do céu, eu vou fazer daqui, guys. Ué, velho, quem deu a permissão de fugir foi o Coisa, velho. Eu tô fugindo. Não vai me pegar não, Da Silva. Ele tá coisando. Não corre não, da Silva. Eu tô correndo não, senhor. Eu vou dormir, sai. Sai, senhor. Ele vai me acertar aqui, velho. Ah, não, velho. É só pra não apanhar na frente dos caras, tá ligado, velho? Aqui a gente pode apanhar, entendeu? Aqui dá pra apanhar, que dá pra apanhar. Aqui, ó. Aqui, que é parede. Fingir que é parede, lá. Cara, que olé foi esse, véi? Que olé foi esse, doidão? Meu amigo! Que olé foi esse, cara? Na moral, véi. Não, aqui já tá bom, senão eu vou apanhar mais, tá ligado? Não adianta correr. Tava só testando o senhor, só pra... Pediu pra testar... Ai! É, só pra você ver se o senhor tava conseguindo chegar mais perto, senhor. Ah, pega isso aqui, sim, tá? Sim. Meu Deus, vai então quer dizer que você tá me acusando? Não, senhor. Nem alojamento eu uso. Então, mas não foi eu que acusei, não, senhor. Nada, não foi eu. Aqui é o comando. O general Russo falou que o da Silva acusou, certo? Positivo. Ele falou que não foi o general, não, que me acusou, viu? Ué? Que não foi ele. Calma aí. Não foi ele? Que não foi o da Silva. Então o general tá mentindo? Só um segundinho que eu vou confirmar aqui. Vai descontar, velho. O general tá mentindo? Não, senhor. Paga 10 aí, do seu. Sim, senhor. 0, 1, 4... Porra, senhor, fez eu correr de lá aqui, da Silva, 5, porra. 6, 10, 2, 3, 4... Voltando pra lá, ô, da Silva, vamos? Sim, senhor. Porra, da Silva. Correr de lá aqui, da Silva. Só pra aquecer um pouco, senhor. Só ficou muito ausente, senhor. Pra aquecer. Acho que é o comando, acho. Ah, não. Vai meter o louco. Assim. Tá me acusando, guerreiro? Eu tô acusando não, onde? Senhor! Tá acusando, guerreiro? Não, senhor. O senhor tá falando que fui eu, guerreiro? Não! Não, nenhum momento não tá o senhor. Então eu tô mentindo, agora. Você falou que eu sou mentiroso? Não. Então você não é mentiroso, major? Então eu sou mentiroso, então. Não, eu falei que foi o... Major mentiroso. Eu falei que foi o general? Ué, a guerra já não. Ah, eu não falei que foi o general? O senhor tá mentindo? Quem tá mentindo? Eu falei o seguinte. Acho que o senhor se expressou errado, só isso. Eu me expressei errado. Eu acho. Pensa aí, no nosso ano, Marechal. Tá. O general sabe qual dos dois é culpado. Isso, aí eu confirmei com o senhor que sim. Os dois pagam. Você falou que. Tá falando que eu tô mentindo. Não, senhor, não. O senhor se expressou errado no rádio só. Mas eu tô brigando com a menina, senhor. Eu me expressei errado. Você falou que não foi. Pode reagir nesse. Acho que espero. Tá bom, da Silva. Magueiro, os dois vão pagar, viu? Os dois pagando. Positivo.
encontramos quem é o mentiroso, os dois pagam. Zero, da Silva. Um, conta... dois, três, zero. Zero. Acho que os dois poderiam usar, dois, né? O que usar três, melhor. Um de costa pro outro com a Taser, isso. Ah, vai, Taser na mão. Taser nas mãos, os dois. Vamos descobrir agora quem é o mentiroso. Um de costa pro outro. Isso, um de costa pro outro. Os senhores vão contar 10 passos, hein? Isso, 10 passos, andando. E depois os senhores têm... Não, 10 é muito... Vou ter que deixar ele atirar em mim. Mais de alguma coisa? 5 passos. Quem cair primeiro senhores, é o mentiroso. Eu combinei com os dois bisões lá, que tem que ter a instrução. Amanhã, meia hora antes da... 2, 3. Bom. Positivo. Excelente. Aí, ó. Bom descanso aí, senhor. Retorne. Vai começar de novo. Começar olha de o dinheiro, não revidou contra o major. Não vou. O dinheiro sustentou, comando. Não, tem que começar de novo. Isso foi horrível. Não vai, foi meio horrível mesmo. Não vou atirar no major. Três passos. Um. Vai ficar os dois bonzinhos. Um não vai atirar no outro agora. O major é ruim. Comandos, major caveira. Aí, ó. Bom, olha, o guerreiro sustentou. Ele errou, pô. Como é que eu sustentei? Não vai tirar no senhor, major. Excelente, viu? Não vai tirar, não. Atitude nobre, guerreiro. Bom. Excelente. É, isso aí mostra culpa. É só porque é que ele mencionou uma coisa diferente no rádio, senhor, entendeu? É o que eu mencionei diferente, senhor. Ah, entendi. Essa briga vai até amanhã. Silva. Melhor parar. Eu tava presente, da Silva. Você falou que poderia ser do major isso daí, da Silva. Não. Eu confirmei que eu falei isso. Entendeu? É só isso, só. Você falou que não foi você quem falou. Só a pergunta foi diferente no rádio, só que eu não tinha entendido. Afinal, a pergunta que não quer calar. Major, é seu ou não é? Seu, não é? É isso, senhor. Nem o alojamento eu uso. Major, tem que ser. Não tem sentido. O alojamento aquele ali não usa, nossas cabeças, major, não tem sentido. Eu acho que tá, pois não, tá tudo se encaixando, que general. Você é viatura. Viatura. Ô, saco, viu, velho? Aqui na direita. Pode inteiro bater na base. Será que é outro? Tá tudo se encaixando, viu? Ô, major, o senhor ficou aí... Desde que isso aí foi encontrado, o senhor ficou sumido. O senhor esqueceu essa merda aí na cama. O senhor lembrou que esqueceu e sumiu, né? Pra não levar culpa. Negativo. Eu não sei não, senhor. Não sei. Aprendeu, né? Aprendeu, né, da Silva? É que no dia, senhor, então, tinha contextualizado, né? Que no dia tava todo mundo lá, só não tava o major, entendeu? Ah, quem não tá, você bota a culpa, então. Não é isso. Não é isso. É que não era meu, não era de outro, não era de ninguém. Aí eu falei, só faltou o major aqui, mas aí... Bom, major, você tá vendo, né, major? Entendeu? Tô vendo. O da Silva te deve eternamente, viu? Comando, deixa eu pedir uma coisa pro senhor. Aquela cadeia tá funcionando? Ah, não. Pior que não, a cela dela tá emperrada. É, seu trouxa do caralho. Deu sorte, hein, da Silva. Malandro. Pediram um suporte ali. Então vamos levar o suporte, né? Já que pediram, né? Vamos levar. Eita, porra, dois caras ali, velho. É que, pra saber mesmo, senão a gente acaba liberando intencionalmente, né, alguém? Não libera. Paraguai não libera, não. Ainda mais Paraguai que fala o português tão bem. Ele falou que... Porra, ninguém, não tem que explodir ninguém, não, velho. Né? Tá devendo esse major trouxa do caralho. Cara, vamos ver isso aí. O major arrombado. Entendi. Vai pro hangar ou comando? Isso vai é isso. Boa, não, pode ir, Dacê. Vai sobrar pra mim isso aqui. Vamos. Pode levar. Meu Deus do céu, olha a merda. O último lá? Vai cair, senhor! Vai cair! Segura! Céu, eu tô fodido. Ai. Tudo bem, senhor? Tô bem, tô ótimo. Vai cair aí, senhor. Aí é difícil. Ô, da Silva, pô, não me derruba não, da Silva. Ô, senhor, eu tô devagar, senhor. Aqui, ó. Senhor, vai cair aí, senhor. Cuidado. Eu vou te jogar daí, seu arrombado. Vou te jogar daí, aí. Não tá de jogar ele longe, né, mano? Ele vai cair sozinho. Vamos ver. Nossa. Tá caindo! Ele vai desmaiar e eu vou ferrar, velho. Da Silva, você tá me devendo, da Silva. Vamos trocar de lugar, senhor? Negativo. Ai, caralho, velho. Ficar devendo, Marechal, caceta, velho. Pelo que sim, pelo que não. Isso aí significa o quê? Pronto. O tratamento vai ser assim. Você fez gracinha agora. É isso. Que
Isso aí na mão dele? Fica isso aí na sua mão, filho. Meu Deus, aquele chicote lá. Ô, Dacilva, Senhor. Você lembra desse cara aqui? É o cara da torcida organizada, porra. Torcida organizada? O cara da torcida organizada que a gente entrevistou. Do nariz torto, né, não? Do nariz torto, porra. Ah, é ele mesmo. Ele é paraguaio. Agora ele é paraguaio. Ele é infiltrado. Ah, é o cara lá da droga, né? É ele? É, da droga. Como, que tá parando, tentando segundo parar. Segundo o informante, tinha mais outro paraguaio. Será que é esse aí, então? Tentou se infiltrar no exército, foi? Traidor, você é traidor então, ou nariz de gancho? Tentou se infiltrar no exército. Minha mãe é brasileira. Não, e daí? Agora tu virou paraguaio então, agora. É, agora você foi lá trair a minha batata, foi? Não. Se meu pai é paraguaio, por que eu não posso? Ai, você nasceu isso, onde? Que a gente quer ouvir, você né? Nasceu onde? Você foi criado aonde? Fui criado no interior do Goiás. O seu demônio, quem te deu a estrutura da sua vida? Eu, traidor. Eu mesmo, catando latim. Você mesmo, seu demônio. Alumínio, cobre, você traidor. Você usou qual terra? Qual terra? Traidor. Foi paraguaio ou foi brasileiro que você usou pra pegar isso aí? Do Brasil, mas não aguento mais esse imposto, esse governo que eu sou. O que você veio fazer aqui então? Namorar. O que você veio semana passada aqui se alistar nessa merda aqui? Você vai tomar 10 depois. Você vai tomar 10 agora então. É agora que você vai tomar. Ô, Major! Agora aí, ó, o Major vai descontar também. Ai. Se for você, mas você vai tomar também. Tá do lado aí. Vai passando o Major. Você tá com esse troço na mão? Tá namorado, cara. É ele? É seu namorado, ele? É meu irmão. Ué. E cadê sua namorada? Cadê ela? Tô procurando ainda no Brasil. Tá procurando ainda? Tá procurando ainda, né? Eu tô pensando de um jeito aqui, seu, mas não sei se isso aqui vai aguentar aqui dentro. Caminhar os dois lá. Tá, seu, vou fazer de um jeito. Já viu o que é já. Cuidado quebrar um lugar, viu, Dacil? Sim, senhor. O outro se escondeu lá. Vai pegar. Pode sentar. Anda um pouco pra frente e você pega os dois. Será que o outro subiu? Os dois não morreram. Agora sim. Mais uns 3 disparos, galera. Só pra garantir. Olha isso. Meu Deus, esse canhão vai acertar o senhor aí, Da Silva. Sai, Da Silva. Não. Ô, Da Silva, paga 20 aí, Da Silva. Sim, senhor. Ai. Porra, eu quero dormir, seu arrombado. É 23 horas. Porque eu fiquei bravo, tu. Zero. Chama de quem que é o... Três. O dono, Da Silva. O que é, senhor? Sim. É você que é o dono disso aí, né, Da Silva? É eu, senhor. Descontou, né? Positivo. Dez. Você é o dono? É eu. 12, 13. Ah, 12. Excelente. Eles estão... 15, 16. Enquanto nem o dono, o Da Silva confessou aqui, comandão. Excelente, Da Silva. Excelente. É do Da Silva, então? Sim, senhor. Vai sobrar pra mim, mano. Não tem como isso, cara. Sempre sobra, velho. Fala, mano, e você fica rindo, tá ligado? Ah, não vai acontecer nada, vai não, caceta que não, velho. Sempre a mesma merda acontece. É pra limpar, bisonho, não fica aí. Ah, senhor, tô limpando. Não, é pra limpar. Tô limpando, senhor. Vai, continua, tô olhando. Limpa isso daí, hein. Olha aquele jipe ali, como é que tá, todo sujo ali, ó. Depois vai nele, bota o gorro, hein. Bota o gorro, vai. Bando de bisonho, tem que... Hoje eles vão ter que limpar, guys, aí, ó. Continuando aí, outro dia, né. Hoje eles vão ter que... Ah, tá perdido. Por que a demora, ô, seu bisonho? É pra limpar, não fica parado eu tô não, pegando bisonho. Pano, senhor. Tá contestando? Você tá contestando ainda, seu bisonho? Não, senhor. Então vai, limpa logo, vai. Vai. Amigo. Subtenente, permissão? Isso é muito bom, cara. Os caras ficam em choque, tá ligado, velho? Mas é isso, né, mano? Tem que fazer RP, subtenente, né, velho? Ah, sim. Não tava vendo, não. Sargento Raquel se apresentando, senhor. Apresentado. Já começando a live cedo, né? Tô vendo. Já tem um bisonho já, ó. Já tá mancando. O que você fez de noite pra você tá mancando, seu bisonho? Senhor, acho que... Eu dormi muito de barriga vazia, senhor. Aí eu passei mal à noite. Tá com fomezinha, então? Tá complicado. Tá com fome. Tô. Meu Deus. Ai, ele tá com fominha, senhor. Você é o 06, o que é 06?
Não, eu acordei agora, sim. Falaram pra ver que tá fora. Parado, vai limpar as viaturas, vai. Vai, pega a vassoura, vai no chão, vai. Vai, você tá parado olhando pra mim ainda? Vai, vai procurar o carro, vai. Tô indo, senhor. Ah, muito bom isso, guys. Eu tô entendendo, velho. Aí eles vão varrendo, vai limpando tudo. Deixa eu falar com ele aqui que eles vão ter que fazer aqui depois. Ó, limpa isso aí. Depois vai limpar o chão. Vai sim, limpar senhor. O alojamento. Vai sim, limpar senhor, também sim, todos senhor. Os lugares. Vai, tá sim, se virem. Que é o seu bisonho? Vou limpar, sim, senhor. Ah. O que você tá mancando? Você tá com fome ainda, bisonho? Não, senhor. Tô me recuperando aos poucos, senhor. Ah, tá. Tá precisando de comida aí? Só limpa, oferecido. Vai, só limpa. Tá atorando, ó. Tô olhando pra ele já, ó. Tá atorando, seu bisonho. Eu vou te dar ali uma. Tô vendo isso aí, bisonho. Limpei a porta aqui, senhor. Ó, tá vendo ali que tem um arranhão, né? Senhor, tá vendo aqui um arranhão aqui? Vou polir aí, senhor. Vai, quero que isso aí limpe, hein? Limpa com a língua, se possível, vai. Pega a vassoura, 01. Limpa. Eu não tô largando a vassoura. Por que que você tá largando a vassoura? Limpa isso daí. Vai, limpa. Aí. Ó, bisonha. Ô, bisonha, limpa isso daí direito. Vai. O que é que tem dentro se alguém tá dormindo aqui dentro aqui? Ah, tá dormidinho, né? Vai lá fora, limpa logo. Vai, 04. Corre daqui logo. Corre. Vai, bisonha. Vai, bisonha, vai. Acorda, seu bisonho. Acorda. Permissão. Acorda, você vai acordar. Você vai acordar, bisonho. Vai. Vai, 02. Vai limpar lá fora. Preciso comer, senhor. Vai lá fora. Vai. Demorando demais, vai, bisonho. Nossa senhora, bisonho. Vai logo limpar. Senhor, tem que ser destaque. Tá metendo louco aqui dentro, caralho. O senhor quer ser destaque negativo, 09? Tá voltando aqui, 01. Quer sair logo. Pega a vassoura aqui. O senhor já sofreu muito, não aguenta mais um pouquinho. Tá até 10, eu quero ver todo mundo limpando lá os veículos. Lá. Tem Jeep lá, deixa eu perguntar pra vocês aqui. Vocês três aqui, tá me ouvindo? Tem quando aqui, senhor? Que é? Tem quando chegar em você. Vira, usa sua camisa pra limpar. Pega a viatura e limpa, vai. Ai, meu Deus do céu. Vou deixar vocês cuidar dessas duas aí, que tá difícil, hein? Tá difícil, tá né? Tá difícil. No. Fala de novo. Fala. Fala. Que foi isso? Fala o abecedário todo, vai. Vai. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, E. Todo, senhor. Vai? Por que você parou? Continua. Posso pegar meu chapéu, senhor? Chapéu, meu que gol. Fala? É chapéu? Você tá o quê? Eu sou bisonho. Vai, pega o gorro e vai como falando. Nossa. Meu Deus do céu, olha a voz desse robô, cara. Vai. Tá calado por quê, bisonho? Vai, começa. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, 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 N, O, P, Q, U, que? S, E. Não tem R não, mas... Esse alfabeto não tem R não? Tem R sim, senhor. Falta aí, vamos lá. Meu Deus, cara, eu ouvi mais não. Vem aqui, filho, com essa aqui pra você ouvir como falar. Ah, é um que... pior que o outro, cara. Eu ia perguntando pros senhores. Quando eu falar, tem que vai. Essa marca não essa tá bem quando eu tirei da garagem, sua, não. Então tu, você vai ter que senhor. Dar um jeito. Tudo bem, senhor. Eu vou ficar pulindo aqui, senhor. Até sair. Limpa com dente, com alguma coisa, se vira. A culpa disso aí é sua. Você vai ter que entregar isso aí, ó. Olha aqui, outra aqui, ó. Tem outra aqui nessa porta também, ó. Meu Deus, nossa. Senhor, isso não é culpa minha, não. Culpa? Ai, é de quem é culpa? Deus, senhor. De quem é culpa? Nada, senhor. De quem que é a de culpa? É minha? É culpa, então. Não sei, senhor. Você não vamos sabe? Achar o culpado, senhor. Você quer que eu te dê um jeito de você falar de quem é o culpado, isso aí? Eu acho que a culpa vai ser minha, senhor. Você acha? Você tem certeza? Ele ainda acha, ele tá eu tenho praticamente senhor. Certeza. Praticamente não, eu quero saber. Você tem certeza absoluta que a culpa é sua? A culpa é minha, senhor. Então vai dar um jeito disso aí, tá limpinho, vai. Tá vai. Bom, senhor. Pega o pano aí e passa. Vai. Vai se conseguir. Vira, hein, Retro. Bom, limpa aí o radiador. Não tava assim quando eu tirei da garagem, não, esse hein. Daí não sai daí nunca. Eu vou limpar aquele. Vamos ver se tem gente dormindo lá, Alda. Eu acordei uns três aí na porrada, já vai pega lá. O gajo. Ô, Marcos. Quanto o senhor pagou nesse carro aqui? Vou te mostrar. Guerreiros, o seu Honda Civic aí mandou importar, sabe? Porque tinha uns que era meio japonês. Sei. Você lembra? Aí sei, esse aqui sei. Não, esse aí é mão. Nossa. É mão brasileira mesmo. Não, mas tem muita peça, viu? Muita peça. Muita, tô vendo ali, ó. A frente aqui, totalmente. O que eu gosto diferente. Dentro do carro é essas telas grandes ali na frente, entendeu? Não aquelas é bonito, né? Multifunções ali, é muito boa. É, esse carro aí, pra mim, eu sou apaixonado por ele, com os detalhes dele, é muito bonito. Sim. Será que dá pra importar um Tesla? Aqui, olha pra você ver. Tesla? É, tem um Tesla famoso aí que guarda fuga, né? Mas eu queria
sem dar fuga. Tem um na minha garagem, tem um na minha garagem, excelente. Tem? Depois te mostro. É bom? É bom ele? Excelente, o melhor é não gastar gasolina aqui. É, então. Carro elétrico, fica lá no fundo, tá? É só utilizar lá. Olha aí que esse carro, aqui é xodózinho. Vou comprar um, tô com dinheiro, já tô com 1 milhão. Excelente. Que bonito carro, que bonito. Isso. Permissão, senhor. Ainda não se organizaram. Tenente da Silva se apresentando, senhor. Permissão, general. 02 da Alfa, 02 permissão, da Alfa. Permissão, sargento. Bisões. Se os senhores encostarem naquele carro branco hoje na instrução... Isso, ombro a ombro. Nossa senhora, hein? Reza, hein? Mais um passo à frente. Reza, P1. Porra. Cuidado, tem um carro lá atrás. Um carro lá atrás agora, só. Aborda aquele carro lá, aborda aquele carro. Vai lá, equipe. Vai, vai. Só pisca, só pisca, só pisca, só pisca, só pisca. Ah, positivo, positivo. Para. Eu tô aqui, DB, tá bom, eu tô no EB. Tenta abordar, aborda, aborda. O exército... Steve, sai da frente da minha arma. Certo, guerreiro, só temos um problema, tá, guerreiro? A gente tá em recrutamento, a gente não pode abordar. Deixa eu dar uma cobertura aqui. Parece que tem um helicóptero paraguaio no Brasil. Só dá permissão que eu subo caça. Só dá permissão aí. Deixa o marechal saber aí. Qual a situação aí, filho? Que tu ia voltando. Eu não aguardo a gente abordar. Então, senhor, eu cheguei até aqui só, aí eu vi todo mundo apontando, daí eu prefiro voltar, entendeu? Ah, você preferiu correr, essa, então. Essa é a atitude. Aqui é alguma favela? Não tem medo de tomar um tiro, não, pô? Não, eu tenho sim, fazer isso? E pra que você veio pra cá? Você tem alguma missão pra vir aqui, não? Explica a sua história. Oi? Por que você entrou aqui na rua? Por quê? Eu só vim só ver, eu sou novo aqui na cidade, aí eu tô conhecendo ainda as coisas, entendeu? Ô, general brasileiro aí, meu viu? Deus. Tem cara de que ele ia entrar na base sem permissão. Não, viu? Jamais. Não. É um turista, nossa base é... Bom, ele já recebeu as boas-vindas, já tem umas balas cravejadas no carro dele. Deixa eu te falar, já. Cidadão, todo carro equipado com GPS mostra onde é a base militar, viu? O senhor tá metendo louco, eu adoro mentiroso, viu? Deixa eu dar um corte aqui e já volto. Não sei se a gente vai atrás. Então, se não autorizar, eu subo o caça e derruba esse helicóptero com um míssil, velho. Deixa eles. Permissão pra apresentar grupamento, senhor. Xerife apresentando o grupamento Alfa e Bravo de recruta, senhor. Com alterações. Tivemos 3 baixas, senhor, de ontem pra hoje. Ficaram dormindo no alojamento, senhor. Bom. Positivo. Senhores, informe. O helicóptero que estará pousando aqui na base é o helicóptero paraguaio que foi capturado. Bom, Brasil. Excelente. Nossa, que foi notícia, um informe, hein? Da Polícia Civil, Guilherme. Foi um informe ali. Excelente. Paraguai avisa perdeu a Polícia aí, Civil. Capitão. É isso? Todos os militares têm que saber dessa informação. Senhores, uma informação importante e feliz para todos. Está chegando o helicóptero paraguaio capturado pela polícia do nosso Brasil. Positivo, senhores. Brasil! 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 Cidadão disse que veio ontem, ele foi informado pra voltar hoje. Ele é paraguaio e deseja trocar. Cachorro! Estão vibrando, senhores. Sim, senhor! Eles acham que eu não vi. Ô, 12, o senhor virou pra trás aí, porque o senhor queria agredir, se não me engano, 09. Tô errado? Não, senhor! Ah, então a gente olha, recebe, agressor. Viu? Os dois instrutores aí, eles estavam prestando informe, atenção senhor, em ajudar o senhor. Mas eu tô de olho em tudo, guerreiro. Então o senhor vai cair e pagar 10 agora, guerreiro. Sim, senhor! Vai! Vai! 0, 1, 2, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Aí, ó. Capturaram o helicóptero paraguaio, mano. Passou entre a fronteira com o Brasil lá, ó. Os policial civil meteu bala nos caras e pegou o helicóptero. Rapaz do céu. Ó. Tem nada o olhozinho deles. Toda alvejada, né? Seguida aqui tá quebrado, foi alvejado. Sim. Deve sim. Ter matado é por aqui, ó. Guilherme. É o tempo de baixo pra cima, né? É. Foi subindo, ó. Já era. Aí, ó, pronto. Tem alguma coisa aqui, né? Nada, tá. Nossa, limpo. O comando poderia chegar, hein, Guilherme? Nossa senhora. Nossa, o comando ia ver isso aqui, ia ficar doido. Ele ia pensar em fazer alguma coisa com isso aqui. Dá pra dar uma estudada nesse helicóptero dele. Dá, dá. Anotar algumas coisas. Dá. Aí, Guilherme, um helicóptero, quanto que é o valor mais ou menos, Guilherme? Ah, milhões, militar? Né? Milhões. 10, então, 20. Então, Guilherme, qual é o prejuízo que o Estado deu a eles, Guilherme? Olha, um helicóptero. Mas claro tem que ser muito burro, não tem como não. Ficar na fronteira de helicóptero e invadir ainda. Ah, guerreiro, invadir e perder, sabe? Perder? Não, pensa, guerreiro, nós somos uma força nacional, nós temos armas de grande porte, uma cavalaria.
Olímpia e eles perderam pra uma convencional que usa somente o fuzil. É isso que eu tô te falando. Sim, senhor. A motinha deles pelo menos parece ser boa. Parece até que só pintaram a nossa, viu? É. Ó. Mas é isso mesmo que aconteceu. Tá bom. O pneu deles é bem diferente. Vamos lá, guys. Agora a gente vai. Será que é blindado? Dar instrução. Meio diferente, né? Acho que deve ser blindado isso aí. Vamos deixar os veículos do inimigo aí. Bora, vambora. Senhores! Isso. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Os senhores estão aqui desde o início, correto? Sim, sim, senhor. Sim, senhor. Não faltou nem um dia. Sim, senhor. Sim, senhor. Não entendi. Fala de novo. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Ninguém faltou, né? Não, senhor. Sim, senhor. Melhor se acusar, a gente tem os controles. Ninguém faltou, ninguém faltou. Ninguém faltou nem um dia. Ninguém, nem um dia. E essas mãos pra cima aí é o quê? É que estão precisando de adrenalina aí. Ah, é adrenalina, né? Estão passando mal com o sol. Saiu curativo. O que é o 04? Pode ver mais um pouquinho. Você já voltei ontem, senhor. Obrigado. Voltei ontem, senhor. Você faltou ontem, 04? Sim, senhor. Oh, eu ouvi sua voz sim, falando sim, que não faltou em 04. Pode dar um passo à frente. Por que você faltou ontem? Eu não acordei no horário, senhor. Perdi o horário. Perdeu o horário. Bom, sim, 04. Senhor. Você era militar, 04? Não, senhor. 06, sabe o que aconteceu com o companheiro aqui da frente? Nossa não, senhora, sim. Que retão. Tá bom, não vamos fazer o seguinte. Nós vamos retão. Ver isso aí mais tarde. 0, 3, 4. Tá pagando já. Sim, eu não vou pagar isso não. Não foi o que deu socão, porra. Vou ficar igual um trouxa. 9, 10. Poxa, o guia. 0! Ué. Levanta, vai, 12. Levanta, 12. Meu Deus do céu, eu vou ter que dar um socão, velho. Na moral, não tem como não, velho. Hoje eu vou estar dando instruções aos senhores de abordagem. Antes eu vou estar falando a função de cada um dos senhores dentro da viatura. Vocês estão me ouvindo? Sim, senhor! Vou falar então um pouquinho sobre P1, P2, P3, P4. Se acusa aí, quem é militar aí? Quem era militar aí, né? Se acusa aí, vai lá, levanta. Bom, vamos lá. Ô, senhor, vou pedir pra ele sair de forma, né? Pra poder chegar mais perto ali. Positivo, guerreiro, positivo. Vai, senhores, pode sair de forma. Chega mais perto aqui da VTR aqui. Quero que os senhores ouvindo aqui que eu vou falar. Vem, vem. Pode vir, pode vir. Solta não cola, braço. Não cola na VTR, não. Presta atenção. Não cola, não. Solta o braço e presta atenção. Que bisonha mesmo. Olha aqui, cola na VTR. Quase fechou a porta. Olha aqui, Dacil. Olha aqui, que bom. Meu Deus do sempre céu. Tem um em forma, ó. Sempre. Acorda, seu bisonho, acorda. Sempre tem um cabelo branco bisonho, sempre. 5 minutos pra toda hora, Gigi. É pitbull? Certo. Comprei esse veículo, ele é 0 km. Tirei da garagem agora. Ele tem, sei lá, não deve ter chegado a 1 km rodado. Tenho um ciúme desse carro. Gosto muito do meu veículo, viu? Gosto que cuidem dele. Só isso, é o bizu passado, vai. Prossiga, Dacil. E ainda mais que não vai ter nem demonstração pela demora desses bisonhos ainda. Vai se virar, ó. Tem 2 militares aí, vai se virar pra ensinar vocês aí. Qual a função do P1? Quem sabe a função do P1? Fala! Fala! Pra falar, não é pegar a mão não, fala. Não tô ouvindo, não tô ouvindo. Dirigir a VTR, senhor! Dirigir o carro, hã? Cuidado da VTR, senhor, durante a abordagem. Pra falar, não, você tá na escola não, fala! O primeiro homem é responsável por dirigir a viatura, cuidar da mesma, fazer reparo antes de iniciar o patrulhamento, senhor. Parece até que tá lendo um livro, esse bisonho. Não, senhor. Todo mundo conseguiu ouvir aí? Sim, senhor. Sim, senhor. Ele era militar aqui. De onde? Militar de onde? Acho que ele... você levantou a mão, você é militar, né? Militar de onde? Da onde? Sou da Força Tática, senhor. Tá bom, Força Tática, padrão. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Isso aí, senhores. É dirigir a VTR. Ele mesmo, viu? P2 é ele. Os senhores vão cuidar da VTR. Então... E os senhores têm uma função importante aqui também. São os senhores que vão falar pra todo mundo desembarcar da viatura. Então eu sei que vai ter bisonho hoje que vai desembarcar sem o P1 falar. Vai arrancar a porta. Tomara que não arranque a porta do carro da frente ali. Vocês ouviram quem é o dono daquele carro ali, né? Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Bom. Vou falar, vamos demonstrar um pouquinho aqui. Vamos entrar aqui na P1 aqui. Bom, posicionou aqui, P1. O senhor vai falar, pode desembarcar. Aí todo mundo vai desembarcar. Depois eu falo a função do P2, P3, P4 ali. Todo espaço, mundo desembarcou, né? P2, P3, P4? O senhor também, desembarca. Mirando, ó. Porta sempre aberta, entendeu? Mira lá, ó. Por que eu tenho que mirar? Fala, alguém responde. Pra proteção, senhor. Vai. Tem mais, tem militar aí, vai. O que é?
Senhor, caso ele tentar atirar no senhor, o senhor já está preparado de poder atirar no mesmo. Exatamente, exatamente. Já tá tendo um... Já tá dando aqui um suporte aqui num cara da P1 aqui, você já consegue ver também lá pra dentro, ó, pelo vidro. Esse vidro é um pouco escuro, mas dá pra ver, entendeu? Essa é a função do P1. Viu que tá tudo tranquilo? P1, o senhor vai ficar do lado da porta, não sai do lado da porta. Se precisar do senhor rapidamente, o senhor já tá do lado, entendeu? Entenderam? Sim, senhor! Bom, não é pra ter dúvida não. Tem alguma dúvida do P1? Tem alguma dúvida? Não, senhor! Não, senhor! Não, senhor. Nada, né? 12, não, que o P1? Qual é a função do P1, 12? A função do o P1 é o responsável geral da viatura, senhor. Ele tem a função de cuidar do estado da viatura, manutenção, e ele também é quem libera o desembarque da viatura, senhor. Exatamente, é isso aí. 01, todo mundo entendeu? Aí, vamos responder, 01. A 01. Sim, senhor! É isso, da Baep. É, 01, eu pensei que ela ia responder, né? Mas tá bom, vai ter tem outras posições ali. Quero ver a voz dela aí. Vou ir pro outro lado aqui. P2, hein? Vem. P2. Deixa eu sair daqui. Bom, recruta caindo de maduro. Os caras caem sem fazer nada. Cai, é muito bizonho. Meu Deus do céu. Bom, P2. Chegando aqui, o P1 posicionou a viatura. O P2 vai dar a voz. Desce do carro com a mão na cabeça. Ele vai descer do carro. Capitão, imagina. Vai descer do carro ali, vai botar a mão na cabeça, vai atrás do veículo, o senhor vai descer mirando. Pois não, comandante. Desce mirando, vai chegando perto dele, entendeu? Ó, vai chegando perto dele, já vai chegar e perguntar, tem uma coisa de errado? Tá armado? Ele vai falar, não, provavelmente, né? Muitas, 99% da vez vai estar não. Da Silva e sargentos, os mesmos vão trocar de roupa, tá? Eles vão estar com roupa paisana. Sim, sim, senhor, sim, senhor. Bom, chegou aqui nele. O que, que vai acontecer? O senhor vai revistar ele rapidamente. Revistou ele, tranquilo. Puxa ele de lado. Puxa ele de lado. Puxa ele de lado. Fica com ele aqui e pergunta. Nome. Pega o documento do carro e checa, senhores. Checa. Essa é a função do P2. Vai checar todo ele. Vai checando. Ah, viu o nome, viu tudo. Vamos verificar o carro dele. Pega o indivíduo. Deixa ele na frente aqui, ó. Pra ele poder ver tudo que tá acontecendo no carro dele. Manda ele ficar com a mão pra trás sempre. Entendeu? Mão pra trás. O senhor vai ali, vai verificar o carro dele, ver se tem alguma coisa. Encontrou, não encontrou ele? Volta aqui, devolve o documento pra ele. Finge que é esse bizonho aqui. Devolve o documento pra ele. Fala que é uma abordagem de rotina e libera ele. Entendeu? Essa é a função do P2, é ele que vai estar em contato com o indivíduo sempre, entendeu? Sim, deu para compreender? Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Alguma dúvida? Não, senhor. Não, senhor. Não, senhor. Não, né? Tranquilo. Vamos lá. 01, fala a função do P2 aí. A função do P2 é dar início à abordagem, senhor. Dar voz de abordagem pro suspeito parar. Você viu que isso aí tudo foi rápido? Os senhores têm que fazer isso rápido. Já existe a militar convencional aí. Que ela que faz o mais detalhado, entendeu? O senhor diz é rápido, isso é rápido. Sim, senhor. Vai ali, verifica ali rapidamente, tá armado ou não tá, verifica o carro, libera, entendeu? Entenderam? Sim, senhor. Sim, senhor. Alguma dúvida no P2? Não, senhor. Vamos P3, vem. Sim. P2 americano. Se afasta um pouquinho aí, senhores, um pouquinho pra esquerda aí, só um pouquinho, vai. Mais um pouquinho. Aí. Mas dá pra me ouvir aí no fundo, pronto, né? Sim, senhor. Da prancheta, volta um pouco, prancheta. Volta um pouco. Isso, senhor. Fica um pouco mais pra trás aí. Tá. Ah, senhor. Tá, senhores, vai. A função do P3, senhores. Já, alguém sabe qual é a função do P3? Sim, senhor. Fala alto. Averiguar se não tem mais gente no veículo sendo abordado, senhor. Exatamente. A função também do P3 é qual? Fica responsável, senhor, pra marcar as QRUs que tocar no cupom. Bom. Você sabe por que eu disparei com o torcedor? Como desembarcar do P3, senhores? Sabendo que o P1, ele vai ficar mirando ali, senhores. Ele vai ficar mirando ali, não vai, o P1? Sim, senhor. Senhores, aqui, ó. Verificar, ó. Dá um 360 no veículo pra ver se tá limpo. Ó. Limpou? Volta na posição. Fica guardando o perímetro. E os senhores também vão dar o suporte ao P2, entendeu? Sim, senhor. Suporte ao P2. Ah, mas como assim suporte? O P2 está ali verificando, ele tem que vir na viatura.
checar a identidade, senhor, pra dar um suporte a ele, pô, senão o rapaz vai embora, entendeu? Sim, senhor. Aí o um palhaço que faz isso. Aí tá chegando o pessoal da pesada ali do fundo ali, hein? Pô, entenderam? Sim, senhor. Vamos lá, fala aí, ô 07, função do P3. Não, 07, tá na minha frente aqui, fala. Função do P3, senhor, é sair, averiguar o carro. Guerreiro. No 360. Aí já pode ir lá pro baile e do trem. E dá mano. Suporte pro P2, senhor. No 360? É, 360, senhor. O que seria 360? É ter visual totalmente do carro, senhor. Pra não ter ninguém no carro. Se tiver, conseguir enxergar, senhor. Exatamente. Limpou ali. Ah, senhor. E sair na posição correta, senhor. Tá. Fica aí. Qual é a função do P4? Quem sabe? Fazer a retaguarda do local e verificar o veículo do mesmo. Isso. Fazer o 360. Exatamente. Vamos lá, eu tô aqui dentro do carro. Tá. Tô aqui dentro do carro, saí. Lembra do P3 indo lá pelo outro lado? Sim, senhor. P4, acompanha. Também vem olhando. Tá limpo o veículo? P4 vai voltar. O que tá acontecendo aqui, meu Deus do céu? P4 vai voltar, senhores. Vai ficar olhando o perímetro todo. É ele que vai cuidar. Então o senhor vai ter que ter. O P4 vai ter que ficar olhando sempre pro lado, pro outro. Se chegar alguém querendo se intrometer, é o P4 que vai ter que dar um jeito, entendeu? Sim, senhor. Ele vai ter que chegar lá, ó. Não chega perto, tá tendo abordagem. Compreendeu? Sim, senhor. Senhor, eu tenho uma dúvida. Ah. Uma abordagem de. É, houver dois veículos, o P3 e o P4, se dividem pra olhar os mesmos? Sim, pode. Mas abordando senhor, dois... Ah. Em uma situação de dois veículos, é necessário que RR no rádio? É bom, né? Dois veículos, sim, só sim. Tem um aqui, né? Senhor, pergunta, senhor. E quando a gente estiver armado, o código 5 liberado? Não entendi. É, se a gente ver o inimigo com uma... Enquanto a gente tá com a arma nas costas. O P2 desceu, viu a ponta da arma pra fora. É código 5 nele, sim. Bom, se ele pegou a arma na mão e tentou mirar no senhor, é código 5, cara. O senhor tem que se defender, não vai esperar ele dar um tiro no senhor, né? Agora, se ele tá armado, o senhor tá vendo que ele tá armado, mas ele não pegou a arma na mão, mira nele. Todo mundo foca, entendeu? Agora, se ele se esboçar pra tentar puxar a arma, aí não tem o que fazer, né? Sempre aborda o carro dessa posição. Vem cá, ó. Vamos frisar isso aqui na cabeça dos senhores, hein? Olha como é que tá a parada da viatura. Qual é o detalhe que tem aqui? Alguém fala? O lado direito da viatura está encostado direito, no lado esquerdo. Hoje Tigueira, entrega na mão do Dacinho. Isso, exatamente. Pode ir, chama aí, né? Ô Dacinho, faça favor, Tigueira. Farol direito com o esquerdo. Calma aí a Tigueira vai passar por você aí. Trouxe os tasers da instrução. Ah, sim, passei. Bom, ele tá dando a fuga ainda, você tá falando. Aí do nada você parou ele. Ele parou o veículo. É, sim, ele parou o veículo. Não, continua a mesma abordagem. Fica atrás, faz o alinhamento, desce, manda botar a mão na cabeça. Pronto, padrão. Se ele puxar a arma aí, você sabe o que tem que fazer. Ô, senhor. Ah, sim, senhor. Mas em questão de. Sim. Flagrante. Chegamos no local, os meliantes vão sair e estão se preparando pra sair da loja, por exemplo. Assalta a loja. Já tá armado, com a arma na mão. A gente já desce, já para o carro na frente faz dele, aquele já básico, desce, né? Pode... Mão na cabeça, você sabe que ele não vai fazer, bala. Já desce, bala. Bala, não é isso? Desce. É, tá com a arma na mão, certo? Porque ele não vai fazer carinho com vocês, né? Não vai. Então. Os dois militares, levanta a mão. Vi que o senhor acabou respondendo algumas coisas, aí a P... a outra militar, cadê ela? Por que você tá aí atrás? Você tava aqui na frente toda hora, agora se escondeu. Militar. Eu não entendi. Tá me escondendo, bom, não, assim. 08, você é o P1, ela vai ser a P2. Vou escolher aqui. A 01 também vai ser a P3. Sim, senhor. 09 vai ser o P4. Vai. Vai. Tenta agora, de novo. Vai. Execução, vai. Aí. Os outros, fica aí atrás da linha aí, ó. Excelente. Pode entrar, mas. Atrás da linha amarela. Vai, bisões. Todos os cinco. Bisões. Dinheiro caiu. Bisonho. O dinheiro tá caiu na minha instrução. Ué, mas ele autorizou comer, autorizou beber, o dinheiro caiu com não. Ah, deve ser sol, deve ser fraquinho ele. Ué, não sou não. Autorizei comer, beber. O quê? Que você aí? Isso aqui eu pego. Vocês vão apanhar, vocês acham? Prossiga aí. Não ouviu o que eu falei, não? Eu falei rápido, eu falei devagar, como é que foi? Falou tudo certo, senhor. Falaram que eu sou estranho. Como é que vocês vão errar? Não tem como errar, é só botar em prática. Senhor, o senhor vai entregar o Taser? Vou entregar o Taser. Desce da viatura, os dois, os quatro aí, vai. Vamos ver. A primeira abordagem. Primeira abordagem. Meu Deus do céu, dessa viatura.
Desce. Olha essa viatura reta. Já saiu. Ué, só desce? Eu vou ali e já volto, tá? P1 não falou, não ouviu P1 falar desembarca. Olha que coisa ridícula, velho. Meu Deus do céu, cara! Que aconteceu aqui, velho? Encostar? Volta, cidadão, vai, volta pra lá, cidadão, vai, para de correr, cidadão, vai. Por quê? É só encostar? Encosta, ignora as armas, ignora as armas deles, hein? Encosta e fica quieto atrás do meu lado, senhora. O carro não é meu, não. Encostei. Você quer o P1? Deixa eu revisar aqui, viu, senhora? Olha para trás do carro, por favor, cidadão. Não, que eu gosto de coxinha. Coxinha, tava vendo, senhor. Não, tá bom, você gosta de coxinha. Vai para trás do veículo, cidadão. Vai, permanece atrás. Pela 10 coxinha na promoção. Vai um play 1. Não consegue pegar aí no bolso, não? Tá comendo, pô. Errado. Não, senhora, me pegue. Não tem controle, não tem controle nenhum. Tá sem controle da ação, ó. O pessoal não cala a boca, não bota a mão na cabeça. Acho que é quem? Cidadão! Ela deu uma ordem, cidadão. Ela não tá com ninguém, não. Ela não tá com ninguém, não. Ela já entrou no viatura, já fugiu. Não, na sua. Meu Deus do céu. Tá bom, eu tô comendo. Ah, tá bom, tá bom. Meu Deus do céu. Que é isso? Não tem como isso, não. Vai, vai. Nossa. Cadê? Cadê o P2 aí? Cadê o P2? P2. O que só você desceu da viatura na hora? Ele informou que era pra desembarcar? Não, senhor, não falou. Não informou, né? Só você que desceu, né? Sim, senhor. Ensinou não, Daciu? Ensinei, ó. Ensinou detalhadamente. Senhor, foi detalhadamente, senhor, não foi o que eu falei? Paga pro Daciu, vai, paga. Guerreira. Você vai pagar. P1 evaporou, senhor. Evaporou, P1 sumiu. 0, 1, 2, 3, quem que evaporou? 4. P1? P1, senhor. 5, 4, 6. Não, mantém. Ele tá doido. Essa porcaria aí, senão tu faz ele de novo. Sim, senhor. Cadê o P1? Tá, entrou no cano aqui do carro? Senhor, acho que ele tá, deve estar aqui dentro aqui, né, senhor? Acho que ele deu cãibra, senhor. Tá, P2. A senhora não teve controle nenhum da situação, P2. A senhora só dá a ordem, ó. Mão na cabeça e atrás do veículo. Você tá vendo que tá começando a ficar pra lá e pra cá, algema. Algema eles. Não tem problema de algemar eles. Tão com medo de algemar? É porque eu não tenho algema, senhor. Ah, mas você vai daquele jeito com a boca, ó. Tá algemado. Eles vão botar a mão pra trás, entendeu? Você que o senhor autorize eu pegar as minhas algemas que eu tenho guardado aqui, senhor. Ué, tem algema aí? Aqui no porta-luvas da viatura, senhor. Não. Já tá no porta-luvas ou você colocou? Não, já tava aí, senhor. Tá aí. Tá. Não, espera não. Só finge. Troca só aí, finge, filho. Só finge. Sim, senhor. Vai trocar, senhor? Vai fazer de novo? Troca, eu não vou esperar esse P1 voltar, não, Guilherme. Ah, vai. Vambora, mas ele levou a taser, é o bizonho do caramba. Vai, vambora. Vai um vai, tá bom, passa aí. Simulando que deu tiro. É. O dedo, né? Ah, já até sei quem vai ser esse P1 aí, que vai falar com a boca aí. O tiro faz o barulho. Vai. Vamos ver. Os caras não. Pode avançar. Prossiga. Vai ter um atrasinho aqui, vem escutar isso. Nossa. Meu Deus do céu, velho. Sempre tem alguma coisa, cara. O que que foi? Falou que vai descontar o que aconteceu com eles lá, na gente. O que que foi? O recruta falou que vai descontar o que a gente fez com eles agora. É. Nossa senhora, tem condição não. Ai, recruta Deus. Ameaçando? Não, senhor, jamais. Quem foi? Quem foi? Você que é bocuda, você que falou isso aí, fala. Eu não falei, senhor. Foi quem que falou, então? Peraí. Senhor, eu não entendi, senhor. Quem foi que falou? Fala. Aquele rapaz ali, senhor. Qual rapaz? Aquele ali que tá com o taser na mão? Ali, ó, o que tá tomando porrada ali, senhor. Você que falou que quer descontar? Não quer descontar, senhor, não. Senhor, vocês entenderam errado, senhor. Vocês entenderam errado. O que você queria que a gente entendesse? A perseguição, senhor. Ah. Eles estão chamando a gente de coxinha ali, senhor. Pessoal, então vamos incorporar eles agora de novo. Não tô falando para descontar, não, senhor. Tá vendo, né? Aí, vamos ver. Ponderando. Esse aí tá mancando agora. Alcançou o que é real. E o que vocês acharam aí, mano? Porra, eu não sou militar não, caralho. Eu sei que eu devo ter falado alguma merda aí, né? Mas, porra, releva, né, caralho? Os senhores não sou militar não, pô. Tô fazendo RP feliz. Agora disso aqui, velho. Tive que bizonho. Dar uma lida antes aí nas paradas. Qual a numeração do monstro? Quero padrão, hein? E foi até o final? Vai deixar ele lá? Ele vai dar ré pra ser abordado. Volta tudo, cara. Volta. Olha bandido, essa ele vai dar ré, o bandido vai esperar vocês, seus bizonhos. Sirene aí. O bando de trouxa. Demônio.
demônio pra ligar a sirene. Como é que vai saber o que é uma abordagem? Arrego, o cidadão não vai adivinhar que eu tô usando uma abordagem, não, viu? Acho que vou dar detalhada, eles têm que sofrer, guys. Eu sofri. Obrigação do militar ligar a sirene. Pode vir, pode vir. Vou ver. Polícia, vai querer embaçar no nosso rolê, queria ir pro bailão lá, velho. Vamos atrasar. Fala aí, seu polícia, fala aí. Desce com a mão na cabeça. Desce com a mão na cabeça pra trás do veículo. Pô, só tá vindo no baile funk. O outro, também, O outro dentro do veículo também. Ah, pelo amor de Deus. O outro dentro do veículo também. Tô repetindo mais uma vez. O outro dentro do veículo também é pra vir pra trás do veículo. Tá dormindo, ele tá dormindo, senhora. Acorda! Não quero saber, acorda. Mas é pra gente ir pra trás do veículo? Ué, não é pra gente ficar aqui? Grita aí também. Ô, Jorginho, tá 12? Levanta aí, Jorginho. Polícia aqui, deixa 12 aí, vem. Os polícia aqui, mano. Tão querendo. Bota aí. Vou deixar 12 aqui, eu vou sair, calma aí. Nós não pode nem ir pro baile. Direção polícia. Na cabeça e atrás do veículo agora. Mão na cabeça, atrás do veículo. Isso aí é pro baile. O tempo todo? O tempo todo da viatura? Até acabar? Eu quero os pontos de obediência. Isso, falei isso. Você é o subtenente, tá com chiclete no sapato. Bora anda. Fica aí, é. Dá um salto aí. Eu não tô andando, não? Fica parado, você não é surdo, vai. Eu tô parado de costas pro veículo. Que abordagem é essa, cara? Tá bom. Vai pra trás do seu veículo, não se faz de boa, não se faz de Deus. Senhor, tem alguém vindo na sua direita, senhor. Tem bailão lá na favela. Tem bailão na favela. Fica aí. Tem alguém, tem um bêbado na nossa direita lá, senhor. Da Silva, isso, pronto. Brasil? Tem nem conversa, tem nem brincadeira. Brasil, tá vendo, fica quieto. Perímetro. Já precisa, senhor, parabéns. Eu mandei virar de frente. Pode ser uma distração, perímetro. O que foi abatido aqui tá todo camuflado. Não vejo movimento nas montanhas. Oi? Guys, eu só vou mostrar desse grupo aqui ainda. Eles vão fazer de novo porque aquele invasor lá, desgramado. Bailão. Encosta, anda. Mão na cabeça. Volta. Os três pra trás do veículo. Os três pra trás do carro branco. Os três pra trás do carro branco. Porque assim, anda. Mão na cabeça. Mão na cabeça também, você aí. P1, se você não falar desembarque, não tem como, P1. Cacicule, lá vem as coxinhas do EB. Nossa senhora. Ué, por quê? Porque é minha e pra sua segurança. Não fiz nada. Tá doendo aqui, ó. Tá doendo aqui, tá apertando aqui, ó. Eu não vi nada, não. Tá doendo aqui. Isso é barata agora, porra? Encosta, senhor. O senhor tá me desafiando. Fica parado. Igual uma barata, sua ordem foi? Só vamos averiguar os senhores do veículo. Vai pegar meu salgadinho, não. Mas falei que é a P3 que dá o suporte. Sou P4. O bagulho ia virar bandido. Você tá querendo dar suporte por quê? Se a P3 já tá lá. Mano, já pegaram meu documento. Tudo olha o perímetro. É um passe e repasse de documento. Agiliza aí, que não tem o corre pra fazer. Você tá verificando ele aqui, cara, que não fica parado. Porra, P4, meu amigo, só fica parado, P4. Eu tô com pressa. Só fica parado olhando pra ele. Ele fica de costas, fica de costas. Ó, senhores aqui, só olha isso, sua função. Não tem nada acontecendo em volta aí, tá vendo? Tá tranquilo? O veículo é nosso, não, nem precisa. Só mantém. O veículo é bonito. Agora você olha, tá vendo? Não botar pra mim, não. Fica parado aqui, caralho, eles nunca têm controle de nada, velho. Se você não me respeitar, o senhor vai sair daqui preso, tudo bem? Coopera. Eu vou junto com a senhora? Coopera, senhor. Tô com pressa mesmo. Com pressa, cara. Meu Deus do céu. Ai, tá me dando raiva isso aqui, cara. Virou um carnaval. Meu Deus do céu. Vamos fazer o teste de bagulho. Volta pra cá, cidadão. Fica quieto. Vocês estão vendo o que tá acontecendo aí? Se eu ver esse carnaval acontecendo com vocês, gemendo também. Eu vou dar tanta borrachada. Eu tô perdendo a paciência, não tem controle nenhum, ó. Seus bisões. É, a ordem é simples. Mão na cabeça. Não botou a mão na cabeça. Tá ficando louco ali, algema. Ah, tá ficando doido. Bota dentro do veículo. Acabou, porra. Controla. É, coloca. Se quiser controlar a situação, tá vendo que tá aí essa palhaçada aí, tá vendo? Não tá vendo, ó. Tá andando pra lá e pra cá. Bota dentro da viatura, taca lá dentro, porra. E solta depois, se não tiver nada, entendeu? Ô, senhor. Não deixa atrapalhar. No momento lá, pode pelo menos dar uma porrada não? As borracharinhas boas não? É com o senhor, isso aí não é comigo. Ah, gente, eu duvido. Vai lá, é com os senhores. Aqui não. Por mim pode, vai lá.
Coxinha, coxinha, vai, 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 vai pra viatura. Não, Jorginho vai preso, não. Jorginho vai preso, não. Jorginho vai preso, não. Se você vai preso, não. Eu vou chamar os amigos. Se você não ficar quieto também, você vai. Eu vou usar o termo. Nossa, vou usar o termo. Nossa senhora, doidão. Vai lá, então vai descer. Ele vai pra DP. Depende, com você? Eu vou dar um corte, cara. Não tô aguentando, não. Ele vai pra DP. Ele vai sim pra DP. Você quer junto? Na moral, dá pra... Na hora que eu achar alguém que vai fazer um padrão, eu volto com vocês. Você não vai pra ele, foi ameaça. Vai, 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 vai pra DP. Que ameaça? Que ameaça? Tá me ameaçando aí, manda ir pra lá, manda ir pra lá. Olha esse bizonho, cara. Puta que dá uma borrachada nele, cara. Eu comento se eu ficar por aí, porque se você ver isso aqui... Você acha que é carnaval aqui. Parou, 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 parou. Oh, meu Deus, parou, para, vem, para, né? Para. Puta que pariu, velho. Meu Deus do céu. Caralho. Meu Deus do céu, velho. O bicho não tem controle nenhum, velho. Liberou a outra pra pegar o carro pra trazer mais gente. Ela não tá fazendo a mesma coisa que eles. Por que que liberou ela? Os dois, senhor. Permissão pra ele. Por que liberou ela? Senhor, ela não ameaçou. Quem ameaçou foi o cidadão aqui, esse, e o outro falou sobre... Sim, ameaçou. E a abordagem não tinha nem acabado ainda e você já liberou ela. Não, ela já, a abordagem já tinha sido finalizada, a gente devolveu o documento, estava todos limpos, o carro estava limpo também. Os dois só foram encaminhados para o desacato, senhor. Ela Ô, sargento. Vem cá. Uma pergunta aqui, ô P4 demônio. Você estava fazendo o quê? Vai, fala para mim, P4. Qual que é a sua função? Senhor. A minha função, senhor. A minha função, certo? A partir que o P1 deu a permissão pra gente desembarcar, a gente desembarca fazendo 360 da situação do veículo do mesmo. E o que, que você fez depois? Senhor, a P3 concluiu o 360, viu que tava ali. Eu botei que tinha medo no voto no P1 mesmo. Vai lá. Você ficou tempo igual uma barata tonta redonda, rodeando ali atrás. Possível, senhor. Não tem onde falei que ia ficar em posição parada e olhando? Possível, senhor. Cadê a P2? Sim, a P3 parece que praticamente fez a sua função aí. Só tava ouvindo a voz dela, não ouvia a sua. É ela que tava dando a ordem? Ela que é a P2? Ela que é a chefe de barco ali? Não, senhor. Então por que eu não ouvi mais sua voz? Porque eu tava botando os dois dentro da viatura, senhor. Não, foi só esse momento? A gente está aqui há 10 minutos aqui parado. Eu não ouvi sua voz, só da P3. Mas eu falei, fazendo senhor. A sua função. Eu falei, senhor. Mas ela fez a sua função. Eu não vi você fazendo nada ali. Nada. Deus do céu, vai ser um carnaval aqui. Please. É o quê? Stop car, sir. Oh, stop car. Matar, pra português. Stop car, sir. Seat get off the vehicle. Hand bag. Espera o desembarque deles. Espera o desembarque deles. Espera o desembarque deles primeiro. Manda descer do veículo. Tá fazendo abordagem em inglês. Sir. Come to back, it's vehicle, tá sir. Falando? Eu não tô entendendo não, polícia. O que é isso aí? Eu tô entendendo não. Eu tô no Brasil, porra. Come to back, it's vehicle, sir. Vamos sair, vamos sair. Come to back. Podem desembarcar, senhores. Calma aí, calma aí. Que é o veículo, alguma coisa. Eu também acho, né? Não, stop naquela aquele lanche lá, não sei. Foi isso que eu ensinei, né? Sir, foi isso, é. Foi isso que eu ensinei, deixar as portas tudo fechadas. Foi isso. Não é nem isso, tá? Ele falou, pode desembarcar. Não, é, que não é nem pra ouvir daqui, eu não tô conseguindo ouvir. Esse cara tá falando inglês muito aqui. Tá falando muito inglês. B, hã? Sir, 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 sir. Ele tá precisando falar senhor. Que é, ok, ok. Ok, tamo ok, tamo de boa. Aí o cheque e o RG, sir. RG. Aí o cheque e o RG, sir. Pode pegar meu RG aqui, filho. Que porra, tá no posto de trás. Esse cara tá fazendo aqui à esquerda. Ok, sir. Melhor é quem tá abordando. Mas é para de apontar a arma. Ele não tá vendo que já tá controlado, não. Ele tem arma nas costas do cidadão. Exército brasileiro? Cota do cidadão. Sir, are you okay, sir? Ah, ele tá perguntando se tá bem, ô Jorge. Tô bem. Tamo de boa, tamo feliz, tô tranquilo. Ok, obrigado aí. Então tá. Fica a posição aí, caralho. Falou ok? Aí o cheque e o RG, ok, sir? Você tá mirando aqui, diabo. Tá bom, sim. No, girl. Stop, girl. Que é o girl? Tá bom. Girl. É pra que stop ali, ô? E o cheque e o RG. Acho que, cara, isso aqui é só de zoação. Depois eles vão fazer uma padrão aqui. Só pra pegar no pé desse arrombado aí. Falando que o guerreiro não passaria, sir. Tá bom, não sei o que você tá falando. License, liga no pé, velho. Meu Deus, já tá me dando vontade de dar uma porrada na lista dele. A licença de dirigir quem tem é eu, porra.
license, né? Não, não, senhor. Não, senhor. License. Caralho, o P1 tá mirando lá até agora. Sir. David, permission, shield. Shield? É pra você ficar quieto, acho que ele mandou shield. Ele mandou shield. Ok. You register. Ah, oh, deixa eu pegar aqui. Bota aí no bolso. Ok, sir. Now, why you bolso, sir? Sir, where is it, sir? Meu RG? Yes. Aqui, ó. On Quebec. Yes, sir. Acho que bateram muito nele no recrutamento dele, que ele não consegue falar. Porra, de abordagem é essa, velho? Esse P3, vamos ficar quieto, porra. Tá com rato, velho. Fica quieto. Não, tô de boa. P1 tá mirando até agora. Vai ficar mirando até acabar a abordagem. Até acabar a abordagem, ele vai continuar mirando. Vamos ver. Não. Tá gravando aí, Jorginho? I am coming back. Comendo outback? Opa, de graça. Outback? Eu nem quero. Não. I'm cost. Here. Aqui. É isso. Sir. Excelente. Para com essa porra aí. Vai, tá bom. Senhores estão ouvindo? Tá bom. Vamos fazer normal isso aí, que já fica até amanhã isso aqui, bicho. Se não tiver ouvindo, tá doido. Não tiver... Senhores, olha só. Uma coisa aqui. Os senhores meus erros e aprenderam. Sim, senhor. Qual é uma lei simples do senhor? É só fazer o quê? O que o senhor tem que fazer? Verificar o carro, senhor. Você fez isso? Cuidar a retaguarda, sim, senhor. Isso. Cuidar da retaguarda. Fica parado. Parece que tá com um barata tonta aí. Fica parado pra cá. Fica parado olhando. Só isso. Sim, senhor. Se precisar do senhor, o senhor se movimenta. P1. Senhor. O senhor tá desde o início mirando ali, ó. Desde o início mirando na cabeça dele. Tem algum problema? Tá acontecendo algum problema lá? Não, senhor. Por que você tá mirando ainda? Pra caso acontecer alguma coisa, eu já poder reagir pro Taser, senhor. É. Qual é a função do P3 ali? Ajudar na revista do 360, senhor. Exatamente. Tá dando algum problema ali? Não, senhor. Isso. Não precisa ficar mirando pra ele, não. Senhor, após eu não tiver nenhum perigo, eu posso me ajudar o P2? Ajudar o P2? É, ajudar o P2 a revistar. Mas como se o P3 é a função dele, você não é o P1? Sua função é só ficar aí na porta. Sim, senhor. Fica aí, parado, olhando também, lógico, né? Se for necessário, mas fica só parado. Sim, senhor. Se for necessário, só tem que entrar rapidamente no veículo, só isso. Eu não vou nem cuidar com o P2, não, que eu não entendia nada que essa porra falou. Posso em português agora, né, senhor? Vai, só dessa vez, depois você vai voltar a ficar falando inglês o resto da sua vida. Ele se diz voluntário aí na instrução de abordagem, ajudar o EB. Eu quero da Silva, certo? Da Silva, os outros guerreiros aí também dentro da viatura. Os senhores vão fazer uma abordagem em que o mesmo tá armado e revida contra os senhores. Sim, senhor. Armado e revida? Positivo. Armado e revida. Brasil? Será que eu fico de P1? Quem vai ter essa honra aí de... Isso é só um treinamento, viu, cidadão do Paraguai? Pode ficar tranquilo, viu? Cuidado, acertar o... Ele, porra, ele tá lá atrás. Tá atrás do carro, atrás do meio. Tá. Cidadão, pare de descomar na cabeça. Tá armado, Chico, tá armado. Vai. Lixo. Armado. Simulação com sucesso, guerreiro. Perfeito. Agora todo o grupamento, atenção. Sim, senhor. Vamos pra trás, guerreiros. Vamos pra trás. Tiro será permitido. Cara, já terminei aqui com ele já. Não gravei todos, que é impossível, né? Senão ia ficar só esse vídeo aí, tá ligado? Mas os dois últimos foram bons. Eu nem mostrei, não. Mas fizeram uma abordagem legal, aceitável. Mas no dia a dia, eles vão... inimigo tá ali esperando. Eles vão pegando o jeito, é o normal. No dia a dia, já vai pegando a abordagem corretamente. Utilizar os senhores. Tá, eu tô enferrujado, pô. Puxar a informação dos senhores. Não deixa observação aí da instrução. Agora eu vou selecionar os quatro pra fazer aquela abordagem perfeita. Tá todo mundo assistindo os senhores, tá entendendo? Tá, deixa eu falar. O Marechal tá presente. Sim. Ele não viu nem... Nossa, entendi nada. Entendeu. Aquela abordagenzinha padrão, entendeu? Rapidona, rapidinha. Isso aí você tem que fazer aquela abordagem rápida. Ficar bobeando na rua não, vai. Vai fazer merda. Peguei uns quatro ali pra fazer uma abordagem boa, vai fazer merda, olha só. Ih, rapaz, acho que a polícia vai parar nós, hein? Senhores, desce do veículo com a mão na cabeça e vem para trás do veículo. Só um minuto, Tranquilo. Para trás do veículo, todos, com a mão na cabeça. Perfeito.
Pode desembarcar? Pode desembarcar. Desembarcando. Desembarcando. Ih, rapaz, será que eu corri demais? Tem mais alguém no veículo? Não, doutor. Certeza? Certeza. Verifique, Steve. Veículo tá new. Ok. O da direita aqui. Os dois da esquerda permanecem com a mão na cabeça. O da direita, vem pra direita. O senhor tá com alguma coisa de errado? Não. Vira de costas pra mim. Posso revistar, não vai encontrar nada. Pode revistar. Qual o nome do veículo? Okay. Sou eu aqui, ó. Certo. Qual é o seu nome? Francisco. Francisco? Tá com o documento, Francisco? Tá no bolso. Ok, senhor. Baixa as mãos, vira de frente pra mim. Pega seu documento e me entrega nas minhas mãos. Tem alguma passagem pela polícia? Já adianta. Não. Quem é o dono do carro? É o do... da ponta lá. Esse aqui, ó, tio. Ok. Pega esse documento aqui, ó. Valeu, doutor. É o conterrâneo okay. Do Oliveira. Próximo. Do meio. Vem pra cá. Pra minha direita. Tô direita? Isso, aqui, senhora. Senhora, você tá com coisa errada. Permaneça com a mão na cabeça. Vira de costas pra mim. Não tô. Ok. Vou fazer uma revista na senhora aqui, viu? Tá bom. Ok. De quem é o carro? É o seu? É meu. Tá no seu nome? Tá no meu nome. Tá com o documento? Tá. Deixa eu pegar aqui pro senhor também na carteira. Tá deixa aqui, eu pegar ó. Aqui. Ok, deixa eu... Ok, tem CNH, não tem? Tenho sim, senhor. Me mostre. Vou pegar aqui também, pera aí. Se me entregar não, só me mostre. Ok. Obrigado. Vocês estão liberados, viu? Tenham um ótimo dia, senhores. Disponha do Exército Brasileiro. Verificou o veículo, Chibi? Ah, negativo. Você não verificou ainda, não? Mantém vocês aí. Coloca a mão pra trás de todos vocês, por favor. Tá bom. Deixa eu ajudar aqui, vou olhando o porta-malas enquanto isso. Por favor. Tenha um ótimo dia, disponha do Exército Brasileiro, viu, senhores? Obrigado. Doutor, bom serviço, bom trabalho. Valeu. Obrigado, tenha um bom dia. Bom trabalho. Vou melhorar, hein? Já tava esquecendo já, né? Agora troca a posição aí. Aí. É isso. Excelente. Sim, senhor. Nome, Bisonho. Qual é o seu nome, recruta? Pedro Gustavo, senhor. Meu Deus. Tá. É o seguinte, olha só. Eu vou tirar aqui o que tá na sua cabeça. Aí ele vai cair no chão, agora sim, o senhor, senhor olha o seu nome, tá bom? Vai ficar mais senhor, fácil. Tá bom, senhor, tá bom. Vou pegar aqui, senhor. A gente evita bater no recruta, mas não tem jeito, o recruta pede. O cara foi padrão, excelente. Perdão, senhor. Tá, falou bacana. Então. Agora lá, qual que é o seu nome, recruta? Meu nome é o 012, senhor. 012, seu número é o 12. Sim, senhor. Qual o seu pelotão? Bravo, senhor. 12, bravo, bom. Sim, senhor. Vai lá, assume o P1 lá. TK, senhor. Que perdoa é Deus, viu, filho? O batente destacou. Aí chega no final. Noite e meia. Certo? Amanhã sim, senhor. Instrução de modulação. Ô, major, senhor não. Tá encarregado dessa instrução, Brasil? Brasil. Qual o horário, major? 8:30. Major, mas... 8:30 da noite? 8:30 da noite, senhor. Instrução de modulação. Aê, essa que eu tenho que ver, velho. Vocês vão ver no mesmo vídeo, não tem como, eu acho. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Ou não, acho que vocês vão ver no próximo vídeo. Fala. Enquanto isso, quem foi da última guarnição? Ah, eu tenho dúvida não. Eu não tenho dúvida não. Eu sei de tudo. Tudo eu sei. Nada eu tenho dúvida. Eu sou uma pessoa que não tem dúvida nenhuma. Tem nada, né? Seus bandos de bisonho. Não acertaram nada. Não acertou nada. Ai, senhor. Ai, senhor. Ai, ai, ai. Isso é um carinhoso. 11. Não vai fugir daqui não. Ai. Desmaiou. Não aguentou não. Nossa. Deve ser muito sol esse aqui. Meu Deus, vocês não se hidrataram não, senhores? Charrego. Já passa aqui, ó, dá vontade de ficar batendo. Isso aí, ó. Dá vontade aqui, ó. 6. Vai. 4. 3. 2. Corre. 1. Cadê vocês? Tá no meio do caminho ainda? Tá no meio do caminho ainda. Ai, senhor, tô chegando, senhor. Corre. Ai, senhor, chegou, senhor. Tá no meio do caminho, seus bisonhos, caralho. Foca o seu corvo, seu bisonho. Vai logo, vai. Ai. Bota o gorro, vai. Caiu lá, bisonho, caiu lá. Tem gente caindo lá e vocês aqui dentro já. Tem gente caindo lá. Vocês não aprenderam que tem que ajudar não, né? Tomar tiro na rua, vou deixar vocês pra trás, vai. Não, calma aí. Tô me devendo muito, calma aí. Joga o alimento aí, Dacima. Joga o alimento. Aí, o alimento de vocês aí, ó. Sustenta, pessoal, sustenta. Vai. Comida, senhora. Fica. Muito obrigado, senhor. Obrigado, senhor. O cara precisa de alguma coisa? Se tiver dúvida, falar que não tem. Vocês vão ver. Sim, pode vir aqui. Sustenta aí, tá escondidinho? Não, tá ótimo. Tá escondidinho aí? Nossa, meu Deus.
Ai, ai, velho. Então é isso aí, mano. Será que você é gostado? Isso aí foi o vídeo de eu ensinando a eles a abordar esses bandos de bisonho do caralho.